Galera, como que faz aqui, ó, a tubulação, ó. Ó, bico de pato, ó, cano cortado na diagonal para não entrar água, tá? Bate a água aqui, ó, e fica, não entra aqui para dentro, tá? Olha só. Isso daqui vai alimentar várias máquinas aqui, ó. Olha o fiozão grosso dela, ó. Fala galera, olha que máquina top, máquina profissional, 1,40 por 90, 100 watts, também tem na configuração 130 watts, exaustor 550 ou 750, chiller 5000 ou 5200, tá? É, compressor 135 watts, tá? Tubo laser top de linha.
Maquinona top aí pra trabalhar. Cabeçote reforçado. Suporte de espelho bem reforçado. Leite americano infrared. Olha a grossura da correia, 20 milímetros trama de aço, tá? As facas bem fechadinhas. Gaveta para recolher o material, ó. Motor NEMA 23, LED Shine, melhor marca que tem. O drive, melhor que tem. Controladora Ruida 6442S. Também trabalho com a 6445S. Também trabalho com a Top Winsdon A3. Esse parafuso aqui, ó, faz isso, ó. Direita e esquerda. Esse daqui, ó, vai pra cima e pra baixo. Pra cima e pra baixo. Esse daqui, ó, diagonal, faz assim, ó. Então esse daqui, ó, faz direita e esquerda. Esse daqui, cima, baixo. Esse daqui, diagonal. Depois que alinhou, dá um tiro aí na madeira, ó. Ó, tiro fininho, ó. Começaram os testes, hein? Vamos começar já com MDF de 6 milímetros, tá? Já tá cortando. A máquina cortando MDF de 6 milímetros. Coloca a mão aqui, ó. Tá alinhado, senão tava quente, pegando fogo, tá? Isso aqui é um teste, ó. Você colocou a mão aqui, ó. Tá frio ou morno, a máquina tá alinhada. Se tiver pegando fogo, a ponto de você não conseguir pôr a mão aqui, ó, a máquina tá desalinhada, tá? Aí galera, as duas máquinas já trabalhando, tá? Instalei as duas, já tá trabalhando. Agora só vou mostrar a qualidade para vocês. Olha a finura desse corte. Olha isso. Então, pessoal, antes de comprar a máquina, compara, tá? Compara a minha com as demais. Olha a qualidade disso. Olha que cabeçote reforçado. Olha a tração que essa máquina tem, ó. Olha o motor aqui, ó. Motor LED Shine, top de linha. Correia 20 milímetros, tá? Olha o suporte do espelho aqui, que robusto. Olha a correia aqui, ó. Ó. Tudo polia dentada, dá muito mais tração. Olha isso. Ó, aqui é máquina de qualidade. Outra mandando ver aqui também, ó.